Fala pessoal, tudo bem? Estamos aqui com duas B12. Fiz um vídeo agora há poucos dias com três B12, mas hoje estamos com duas, mas agora elas estão diferentes. Vamos falar sobre elas. Professor Joaquim, aqui de Piracuruca, no Piauí. Então, pessoal, estamos aqui no quarto da bagunça, rapaz. Mas é assim mesmo. Vamos lá. Eu falei para vocês que eu tinha comprado uma B12 alguns anos atrás. Eu fui atrás, né? Resgatei essa B12 novamente. Ambas no Toreiro, ó. Toreiro, Toreiro. Só que uma agora com a data de 2023, ó. Tá aqui. E outra com a data de 2021. Tá ok? Ó, o valor quando eu comprei ela, ó. Certo? E agora o valor que eu comprei ela. Tá certo? Ainda tem aqui algumas unidades no toureiro. Eu consegui ver se tem algumas unidades. Eu acho que ainda tem ainda umas duas unidades, tá? Dela nova. Muito bem. Então, essa aqui foi a que eu comprei em 2021 no toureiro. Comprei, fiquei com ela aqui alguns dias, brincando com ela de maneira original, mandei encamisar a mola. E aí depois passei para um amigo meu. E esse amigo meu passou para um outro amigo meu, que é o Danilo, né? Então o Danilo começou a fazer a customização dessa carabina, mas se desiludiu um pouco com o tiro esportivo no papel 10 metros, está voltando novamente, graças a Deus, e me passou essa carabina. Quando ele me passou essa carabina, ele já me passou ela sem o gás RAM, né? Mas já me passou com o gatilho, a caixa de gatilho da B19. E me passou também já com o serviço aqui da madeira, né? Já preparado para receber a caixa de gatilho da B19. Algumas mudanças também aqui na parte interna. Me passou também com esse muzzle da Quickshot. Só não estava com a mira que eu comprei. Então, o que que eu fiz? Entrei em contato com a Elite. Peguei um kit da Elite de 35. Comprei o kit da Elite de 35. E o Dimas fez todo o serviço agora. Ele já cronografou ela. Ela está com a tá com a velocidade aí de 195, 196 metros por segundo. Ok? Então, nós vamos fazer os disparos com ela agora. Já toda prontinha com o GR da Elite, tudo direitinho. Essa aqui é aquela que há poucos dias eu fiz um vídeo com ela. Aliás, dois. Fiz um vídeo sozinho. E primeiro um vídeo com as três, quando eu peguei as três e mandei duas lá para São Paulo. Ok? Então tá aqui ela original, ó. Gatilho original. Travando. Segurar aqui. Eu sou canhoto, né? Então aqui, ó. Trava. Tá? Tá tudo original. O que que eu vou fazer com essa carabina depois? Já conversei com o Dimas. Nós vamos só dar uma aliviada no gatilho e encamisar a mola. E vamos deixar ela aqui, desse jeito, ok? Então é isso. Nós vamos fazer o que agora, pessoal? Eu vou fazer alguns disparos com a carabina customizada e vou fazer alguns disparos com a carabina crua, ok? Qual o chumbo que nós vamos usar? Um chumbo padrão. Vamos usar o cúter, tá? Vamos usar o cúter 0,50. Tá legal? Tudo bem? Então nós vamos aos disparos, tá certo? Também vou colocar aqui o teste de cronografagem dessa belezinha aqui, tá bom, turma? Tá certo? Se der certo, eu vou também fazer uma cronografagem com essa aqui também, tá? Cento e noventa e seis, né? Isso. Cento e noventa e um. Sete. Cento e noventa e sete? Noventa e seis.
194. Mais um, Dimas. Não pode ver de tiro, não, né? Não. Tá no lugar errado, né? 27. Tá bom, Dimas. Vou fazer outro pra ficar. Bem, pessoal, então estamos aqui, né? 11 metros, 10 metros iria dali, vou tirar daqui. 11 metros, vou começar com a que está customizada, ok? V12 customizada, o chumbo é o cutter. E aqui já está a V12 original, ok? Vou fazer aqui alguns disparos, eu improvisei esse alvo para dar uma visada um pouco melhor. Os dois alvos, vamos colocar aqui. Você é louco, rapaz. É que pode um negócio desse. Bora ver. Tirar esse alvo daqui e vou levar ali para a bancada. Antes de mais nada, esse disparo bem aqui foi uma gatilhada, viu? Aqui foi uma gatilhada. Se eu não me falha a memória, foi o primeiro disparo. O restante foi aqui. 10 disparos. 9 no caso, né? Aqui. Eu atirei aqui e eu percebi que pegou aqui embaixo. Aí eu levantei a mira dela. Só que levantei demais, ó. Pegou aqui em cima. Mas é bom pra gente poder ter uma noção, ó. Isso aqui não conta. 10 disparos. Aqui ela crua. Aqui ela customizada. Vamos tirar daqui. Vamos levar lá pra bancada. Pessoal, ó. Que é o seguinte. Esse disparo aqui foi uma gatilhada minha. Eu atirei com a V12 customizada, ok? Aqui tem 9 disparos aqui dentro. 9 disparos aqui dentro. Mas vamos colocar isso tudo. Ó, uma moeda de 10 centavos cobre. Aqui foi rasgo, ó. Uma moeda de 10 centavos cobre. Ok?
Vamos ver esse aqui, ó. Ela crua. Aqui tem 10 disparos. Eu me lembro que até o oitavo disparo eu estava fazendo isso. Só que eu me descuidei aqui nesses dois últimos, três últimos, ó. Até o sétimo disparo, que estava aqui, ó. Era só isso aqui. Tá? Mas houve um descuido meu aqui, questão de gatilho também. Mas olha aí o que é que uma B12 tirada da caixa pode fazer. Sem nada, sem ajuste nenhum. Que aqui eu penso em, como eu falei, em dar uma aliviada no gatilho e camisar essa mola aqui. Só isso. Ok? Olha aí, ó. Veja aí a diferença da B12 customizada. Gatilho da B19. Ok? GR. Para crua. Será se uma pessoa que treina só com essa aqui, se dedica só essa aqui, ele consegue o um bom rendimento? Ou será se realmente precisa da customização para melhorar a performance? Claro que se ele se dedicar só essa aqui, tendo a mesma, sendo um atirador da mesma qualidade dessa aqui, com certeza a qualidade aqui vai ser melhor. Mas será se não dá para brincar com a B12 crua? Chegando a 10 disparos assim. Pelo menos aqui tem 7 dentro. 7 disparos eu posso garantir que tem. Eu não vi o vídeo ainda. Vou editar o vídeo, claro, né? Vou colocar na velocidade maior e vocês vão perceber que esses aqui são os últimos, ó. Ok, pessoal? Então, é interessante também a gente frisar que ninguém sabe se ela agrupa melhor com o cutter, né? Eu peguei o cutter aqui como modelo, mas não significa dizer que ela seja o melhor chumbinho. Eu não fiz teste de agrupamento com elas ainda, nem com a crua, com a B12 original, nem com a B12 customizada. Ok? Tudo de bom para vocês. Até a próxima.